Olá pessoal, tudo bem com vocês? É um prazer enorme estar aqui mais uma vez trazendo esse conteúdo online. Gente, pega aí logo o seu livro, pega a caneta, pega caderno, que é hora de estudar, é hora de aprender, é hora de crescer para a vida, tá bom? Essa turma que é a 20AC001, uma turma nova, uma turma que já está aí no segundo livro, parabéns para vocês. Que estão perseverando, que não desistiram, que não pararam. É isso mesmo. Esse curso, gente, vai surpreender vocês. Eu tenho certeza que vocês já têm aprendido muito com a gente aqui, com o professor Hugo, comigo, na área administrativa, na área pessoal, tá bom? E a gente se sente feliz de estar aqui com vocês, contribuindo, gente, com o crescimento de vocês. Não esqueçam que o curso de vocês aqui em cima, ó, é de assistente administrativo completo. Ou seja, vocês vão aprender um pouco de cada coisa, um pouco de tudo que abrange a área administrativa. Gente, a área administrativa é uma área grande, é uma área ampla, tá? É uma área que tem muitas contratações e por isso que esse curso ele vai abranger um pouco de cada assunto, tá bom? Então se liga aqui comigo. Foco nos estudos. Nós estamos aí no livro RH, né? É isso? Livro RH. Estamos na série chamada Departamento Pessoal, uma série super importante, tanto para vocês como profissionais saberem os seus direitos, quanto para vocês um dia trabalharem como auxiliar, como assistente do departamento pessoal ou de RH mesmo, tá bom? Nós estamos aí no capítulo 5, página 36. Pega aí o teu livro, dá uma revisada, dá uma estudada, gente, que é importante. Valorize o material de vocês. Estudem. E só depois é que vocês vêm aqui comigo assistir esse conteúdo. Vamos falar sobre benefícios e auxílios. Apertem um cinto aí, galera. O que vimos no conteúdo anterior. De praxe, a gente sempre faz essa revisão para refrescar nossa mente. Aprendemos sobre conceitos de jornada de trabalho, lembram? Semana passada. Períodos de descanso. Que mais? DSR e seu desconto. O que é DSR, essa sigla? Descanso semanal remunerado. É aquele dia que o trabalhador tem direito a descansar por 24 horas, ficar na sua casa. Preferencialmente ele vai acontecer aos domingos, mas conforme a atividade da empresa, não vai ser no domingo, vai ser na segunda, na terça, na quarta, a empresa que vai fazer uma escala, mas você tem direito a esse descanso e você recebe por esse descanso, é como se estivesse trabalhando, mas você está descansando por direito, você vai receber por esse descanso, por isso que é semanal remunerado, porém nós sabemos aqui que se você faltar de forma injustificada na empresa, sem atestado, sem comprovação, você perde o DSR. Então você tem um desconto da falta e mais o desconto do DSR. Duas faltas. Se liga. Falamos sobre hora extras. É importante você entender, gente, existe a hora extra normal e existe a hora extra especial. A hora extra normal. Ela tem um acréscimo, a sua hora tem um acréscimo de 50%. Se a sua hora normal vale R$ 10, as horas extras valerão R$ 15. Essas horas, lembrando, acontece durante a jornada normal de trabalho, durante a semana. Só que, de repente, a empresa precisa de você no dia do seu descanso, em um dia que é feriado e não abriria. É aí a hora extra é dobrada, é 100%. Vale R$ 20 cada hora que você fizer extra, ok? Muito mais. Falamos também sobre controle de ponto, que pode ser manual, escrito, relógio manual, né? Mecânico e hoje em dia o digital, que é feito através de biometria, tá? Ou cartão biométrico também que é feito lá. Lembrando, gente, que o controle de ponto é a forma que a empresa tem de controlar a sua jornada de trabalho.
que diária é de 8 horas, tá? Podendo ser prorrogado por mais 2 horas, que seriam horas extras normais, tá? Semanalmente, 44 horas a jornada de trabalho, mensalmente 220 horas, beleza? E é controlado através do ponto, que pode ser manual, mecânico ou digital, beleza? E o que vamos aprender, o nosso foco hoje, gente, é conhecer benefícios da previdência social. Nós vamos falar de alguns benefícios que a previdência social garante para você, trabalhador. Por isso que eu coloquei aqui o símbolo do INSS, que é o Instituto Nacional de Seguro Social. É o INSS que vai aposentar você, é o INSS que vai te dar o direito ao salário família, ao auxílio acidente, ao auxílio doença. Também vamos falar sobre o Vale Transporte, tá bom? Vamos lá? Gente, você sabia que os benefícios e auxílios são direitos dos trabalhadores registrados em carteira assinada? Sim, registrado em carteira assinada. Se você é registrado em carteira assinada, automaticamente todo mês é descontado lá do teu holerite, do teu contra-cheque, da tua folha de pagamento, é descontado um percentual que em média é de 8%, 9%, tá? Que é descontado, que esse dinheiro vai direto para a Previdência Social, para o órgão chamado INSS, aonde esse valor que é descontado, ele vai te sustentar, vai te dar uma base. Ele vai te apoiar para alguns benefícios, caso você tenha necessidade e até a aposentadoria. 15 direitos, tá? E benefícios tem um trabalhador com registro em CTPS. Falaremos de alguns direitos, tá bom? Ok, gente? Lembrando que, eu abro um parênteses aqui, lembrando que não é só quem tem registro de carteira assinada. Se você é um contribuinte voluntário, individual, você vai ter direito. Lá na frente a gente vai falar sobre isso aqui. Vamos começar falando pelo primeiro benefício, que é o salário família, ok? O empregado, inclusive o doméstico, hoje podem receber um valor a mais, tá? Mensalmente, dependendo do seu salário. Eu vou explicar bem para vocês aqui entenderem o que é o salário família, que é um valor que vai cair a mais no teu salário, no teu contra-cheque, tá bom? Que é o salário família. Para ter direito ao benefício, tá? Para eu sou trabalhador, para me ter direito ao benefício, que é o salário família, preste atenção, gente. Olha só. Eu preciso ter. Tem alguns requisitos. Eu preciso ter filhos menores de 14 anos. Não tem. Para cada filho que eu tenho, gente, presta atenção. Para cada filho que eu tenho direito a um valor que chama-se salário família. Porém, esses meus filhos não podem ter 14 anos completos, tá? Eles podem ter 13 anos e alguma fração, eles vão ter direito? Tem. 13 anos e 11 meses, tem direito? Tem. Quando eles completam 14 anos, eu não tenho mais direito. Então, só pode receber quem tem filhos menores de 14 anos. É uma regra, gente. Ou filhos inválidos, filhos que são dependentes total para viver dos pais, recebe salário família, independente da idade. Se for inválido, não tem idade. Mas se for filho menor de 14 anos, recebe salário família por filho, tá bom? O valor hoje atualizado, isso aqui vai mudando a cada ano. O valor hoje é de R$ 48,62 por filho. Tem que ser filho registrado no teu nome. Tem que entregar para a empresa lá a certidão de nascimento, carteira de vacina, para poder comprovar que é de fato seu filho, tá bom? Então esse valor aqui. Então a primeira condição é ser filho é menor de 14 anos, a criança, tá? E o valor é de R$ 48,62,
E outro critério, gente, você não pode, para você ter direito isso aqui, não pode receber mais de R$ 1.425,56. Esse é o teto. Teto. Ganhou até isso aí, recebe até isso, tem direito a ganhar o salário família. Isso é um benefício do INSS, ok? Tem direito. Passou desse valor aqui, não vai ter direito a receber. Então, entenda que existem regras, tá bom? Então, o salário família é o direito de todo trabalhador. Pode ser homem, pode ser mulher, tem direito. Seguindo essas regras aí da idade e do valor do salário, vai receber R$ 48,62 por filho. Se tiver dois filhos, duas vezes 48, três filhos, vai vir no teu salário acrescentado, ok? Agora nós vamos para outro benefício chamado auxílio doença. Gente, eu estou trabalhando na empresa, tá? E por algum motivo eu adquiri uma doença. Eu cito sempre um exemplo de uma amiga que trabalhava em uma empresa muito grande. Eu trabalhava com eles lá também. E aí o que aconteceu? Ela trabalhava no escritório, na parte financeira. Ela passava o dia no computador. Relatório, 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 cobrança, cobrança, cobrança. E ela pegou uma doença chamada LER, lesão por exercícios repetitivos. LER, LER, LER. O que aconteceu? O braço dela começou a ter dificuldade em movimentação no braço dela. Eu acho que era o direito, se eu não me engano. Movimentação mesmo, de tanto ela digitar, gente. Ela começou a ter dificuldade e o braço dela começou, gente, a secar. Os nervos começaram a encolher. Foi incrível, gente. Ela acabou se aposentando por invalidez, porque não podia mais trabalhar. Incrível, né? Então, no caso, ela foi afastada por um tempo. Antes de se aposentar, existe um afastamento por doença, entendeu? Ela entra com atestado. Um atestado médico aqui, ó, com mais de 15 dias, tá? Ela é automaticamente afastada do trabalho. Vamos lá, dá um exemplo. Eu adquiri alguma doença que pode ser por ocasião do trabalho ou uma doença qualquer, pode ser uma doença física, genética mesmo. E aí o que aconteceu? Eu peguei um atestado de 15 dias. 15 dias a empresa tem que pagar para mim aquele salário, mesmo estando afastado. A falta está sendo abonada, ok? Só que aí, depois dos 15 dias, eu não estava doente. Aí eu voltei de novo ao médico, o médico me deu mais um atestado de 10 dias ou 5 dias. Ou seja, ultrapassou os 15 dias. Nesse caso, o trabalhador precisa imediatamente ser afastado do trabalho e entrar de benefício, tá? Que é o auxílio doença. A empresa vai comunicar ao INSS que aquele trabalhador está sendo afastado a partir daquela data e que para que o INSS, gente, vai agendar uma perícia, vai ser feito um agendamento. Então, nesses primeiros 15 dias a empresa te paga. Se você recebeu mais dias de afastamento, é o INSS que vai se encarregar agora de pagar o seu salário. Gente, aí o negócio é paciência mesmo, tá bom? Ok? Isso se aplica a um acidente também, tá? Sofreu um acidente, quebrou a perna. Um exemplo, quebrou a perna, quebrou o braço. Se ultrapassar 15 dias de atestado, gente, os 15 primeiros dias, tá? Pode ser que o médico já dê 30 dias de atestado, porque ele viu a gravidade do acidente. Então, os 15 primeiros dias a empresa te paga. Os 15 depois já é por conta do INSS, mas tudo, toda essa burocracia é feita pela empresa. A empresa que vai entrar em contato, vai entrar no site, vai informar e tudo vai ser feito legalmente, vai ser marcado uma perícia. Aí você vai ter que no dia ir lá no INSS, no dia da perícia, vai lá se apresentar. Se você estiver apto, tem um médico lá, um médico do INSS, perito. Ele vai te avaliar. Se ele dissesse realmente o teu benefício, ele vai se estender por mais 30 dias.
Depois de 30 dias você volta aqui comigo de novo. Aí marca uma segunda perícia. Se tiver bom, tem que retornar ao trabalho. Se tiver mal, vai se protelando. Eu conheço um caso de um trabalhador, eu era RH na empresa, que ele começou a sofrer, ele era carpinteiro, dores na coluna. Fez um exame, pegou um atestado de 10 dias. Depois trouxe outro de mais 10 dias. 15 dias, a empresa pagou. Já encaminhamos ele para o INSS. Gente, e ele foi feito perícia atrás de perícia, perícia, e o INSS sempre, tá? Sempre aumentando, postergando, tá? O auxílio doença. Já não era com a empresa o recebimento, era com o INSS. Ficou claro, gente? Ficou claro com vocês aí. Tem que ter perícia, tá? Tem um detalhe aqui, ó. Para ter direito ao auxílio, o empregado deve ter contribuído com o INSS nos últimos 12 meses anteriores e ter ficado no mínimo 15 dias afastado do trabalho, que é aquilo que eu falei para vocês. Essa contribuição de 12 meses não necessariamente tem que ser direta e na mesma empresa. Se eu trabalhei 5 meses aqui e já fui para outra empresa, com mais 5 meses, já tenho 10 meses, e assim vai, tá bom, gente? Vamos lá. Outro benefício, que é o licença maternidade. Nesse caso aqui, é a mãe, tá, que engravidou e foi afastada para ter o filho, certo? Esse afastamento para a mãe é de 4 meses, gente. Ah, professor, mas tem empresa que é 5 meses. São empresas cadastradas em um programa do governo lá, que aí tem voluntariamente eles podem aumentar essa quantidade de meses para 5 meses, até 6 meses, tá bom? Mas a regra é 4 meses para as mães. E o pai, eu sou pai, meu filho acabou de nascer, como é que funciona? O pai tem direito, gente, tá? Inclusive adotivos têm direito a 5 dias, tá? Não foi você que teve filho, né? Foi a sua esposa. Então, esses 5 dias para você dar o apoio emergencial ali para a mãe, levar para casa, dar os apoios necessários para a mãe ali, para a família, nesses primeiros dias de nascimento da criança. Só 5 dias o pai tem que apresentar um atestado também. Atestado não. A certidão de nascimento da criança, não esquece. Tudo é documentado, nada é verbal. Tem que ter documentação comprovando. Tá lá o nome do pai, Márcio Ené, nome da mãe, nome do filho. Ok, 5 dias, tá certo, gente? E a mãe, 4 meses, são 4 meses que ela tem um emprego aí, ela recebe aí pela empresa. Olha só, gente, tá bom? A remuneração durante esse tempo de afastamento é a mesma do salário mensal da funcionária. E o pagamento é feito pela empresa, tá? Pela empresa, gente. Olha só. Tem um outro detalhe aqui, se não tá no teu livro, mas eu coloquei aí para acrescentar, aí em relação à amamentação. Para a amamentação do filho, depois que a mulher volta ao trabalho, depois de 4 meses, ela tem que retornar ao trabalho. Só que a lei, a CLT, o artigo 396, fala sobre a amamentação do filho. Para que, até que ele complete 6 meses de idade, a mulher tem direito, durante a sua jornada de 8 horas ali de trabalho, a dois intervalos especiais de meia hora cada. Pode ser pela manhã, pode ser pela tarde. Eu lembro de um caso que a minha gerente, ela tinha acabado de ter filho, aí o pai levava o bebê de manhã e levava à tarde para amamentar. Porque o bebê precisa amamentar. Então a lei protege e garante esse direito de dois intervalos de 30 minutos para a amamentação do seu bebê. É claro que a mãe não vai na casa, não tem condição. Se ela for sair da sua casa para ir lá na casa do bebê, já gastou 1 hora. Para voltar mais 1 hora, então alguém tem que levar esse bebê lá na empresa. Gente, o acidente de trabalho, é importante falar isso, que também você tem direito, tá? Se você sofreu algum acidente, que é aquele que acontece
no local do trabalho. Tá? Estou trabalhando aqui, caiu uma caixa em cima de mim, quebrei minha cabeça. Você vai ser afastado, tá? Se for pegar um atestado de 15 dias, a empresa dá. Se for ultrapassar 15 dias, é com a empresa, 15, e o resto é com o INSS, ok? Também, gente, é considerado acidente de trabalho o seu deslocamento, gente. Bom, esse acidente, ele deve produzir uma lesão corporal, perturbação funcional ou doença que resulte em redução na capacidade de trabalho ou de ganho ou até de morte, tá? E aí eu lembro o seguinte, que acidente de trabalho era considerado o percurso, tá? É considerado o percurso da sua casa para a empresa, da sua empresa para a sua casa. Se acontecer algum acidente nesse percurso, é considerado acidente de trabalho. Tá bom? Grava bem isso. E aí, gente, existe a CAT. O que que é a CAT? Comunicação de Acidente de Trabalho. CAT é um documento, tá, emitido. É a empresa que comunica toda vez que acontece um acidente de trabalho. A empresa precisa comunicar, olha aí, comunicar o INSS, a Previdência, que aconteceu algo. Tá bom? Ela tem que emitir. Isso é feito pela internet, é rápido, é automático. Entra no site lá, comunica o nome do funcionário, os dados do funcionário, comunica o acidente, tá bom? Ou de trajeto, como eu expliquei ainda agora, tá bom? Bem como uma doença ocupacional. O que que é um acidente de trajeto? É o um acidente ocorrido no exercício da atividade profissional a serviço da empresa ou no deslocamento. Residência, trabalho, trabalho, residência. Quando ele fala aqui, ó, no exercício da atividade profissional, tem pessoas que fazem serviço externo. Aconteceu um acidente com ele na rua, acidente de trabalho. Bom, que pode ser permanente, temporária, ou da capacidade para trabalho, ou em último caso, de morte. Olha só, gente. Sobre doença ocupacional, é aquela produzida ou desencadeada pelo exercício do trabalho. Gente, vou dar uma pausa aqui para falar do exercício que vai ser enviado, tá, pelo CRA. Já vou te dizendo aqui, essa pergunta aqui provavelmente vai cair para você lá. Sobre a CAT, doença ocupacional, ok? Então, a doença ocupacional, ela acontece, ela é produzida dentro do trabalho. Lembra do caso que eu falei da minha colega que sofreu uma doença por exercícios repetitivos, ALER, ok? A empresa, ela é obrigada a informar a Previdência Social, gente, de todos os acidentes de trabalhos ocorridos com seus empregados, mesmo que não haja afastamento. É interessante. Ah, sofreu um acidente leve, só fez um corte, tem que comunicar. Sofreu um acidente, foi afastado, tem que comunicar, tá? E aí, a regra é a seguinte: até o primeiro o dia útil seguinte ao da ocorrência. Se o acidente aconteceu hoje, na quarta, eu tenho que comunicar até amanhã ao INSS desse acidente. Quer tenha tido afastamento ou não do colaborador, tá? No caso de morte, a comunicação deve ser imediata, ok? Entenderam bem o propósito da CAT, gente? Ficou claro para vocês o propósito da CAT? É um documento feito digitalmente, tá bom? Pela a empresa, aos órgãos competentes. E aí, gente, nós falamos aqui do Vale Transporte, tá no teu livro isso aí. O Vale Transporte, vamos lá, para você entender bem, existem algumas regras para me receber o Vale Transporte, tá bom? O Vale Transporte é um direito individual do trabalhador. Todo trabalhador tem direito? Tem. Mas calme lá. E ele é intransferível, ou seja, eu não posso transferir o meu Vale Transporte para minha filha. Eu não posso ceder meu Vale Transporte para o meu irmão. Ele é intransferível, é do trabalhador. É um direito? Sim. Olha só. Porém, tem algumas regras. Ele só é fornecido pela empresa ao trabalhador que efetivamente, anota aí, se desloca
de sua casa para o trabalho utilizando transporte coletivo. É um direito, sim, porém, só vou ter direito se eu utilizá-lo efetivamente para sair da minha casa para o trabalho, trabalho, casa, usando transporte coletivo. Se eu tenho moto, se eu tenho bicicleta, se alguém me deixa de carona, eu não tenho direito a vale transporte. Nem que eu bato o pé e chora. Ah, mas é direito do trabalhador para se deslocar por meio de transporte coletivo. Quais são? Ônibus, lotação, né? Ônibus, metrô, trens, tudo que seja transporte coletivo, oficial, oficial, pela prefeitura, eu vou ter direito a receber. Então, gravaram aí, e ele só deixa de ganhar esse benefício se não usá-lo para esse fim. Aí a empresa tem todo o direito legal, jurídico, de cortar o benefício. Tá certo? E esse benefício, no entanto, tem um custo para o funcionário de 6% do seu salário bruto, sem descontos obrigatórios. Ou seja, gente, não é só ganhar. De repente você recebe aí, digamos que o salário seja R$ 1.000. Quanto é 6% de R$ 1.000? 10%. Olha só, 10% de R$ 1.000 é 100. 6% é 60. Então, R$ 60 será descontado do meu Vale Transporte. No entanto, o valor que eu vou receber provavelmente, geralmente, é maior do que R$ 60. Às vezes eu gastaria R$ 120 de Vale Transporte, se eu fosse tirar do meu bolso. Só que só é descontado R$ 60 e os outros 60 é a empresa que tem que arcar, tá? Não, esse dinheiro não cai, tá? Esse valor, melhor falando, de Vai Transporte, não cai em dinheiro, tá? Ele cai em cartão, não pode ser pago em dinheiro. Grava bem, o valor do Vai Transporte, se você colocou lá que você teria que precisar de R$ 100, dois para ir, dois para voltar por mês, um exemplo, não pode ser pago em dinheiro, vai ser pago em cartão, né? Tem cartão transporte aí. E as empresas, elas têm parcerias com essas empresas do município, Secretaria de Transporte, então automaticamente, quando ela te dá um cartão, esse cartão tem um código, tem uma numeração, automaticamente é a empresa que repassa o valor para as instituições aí de transporte referente, ó, coloca R$ 100 no cartão 0035, que seria o meu cartão. Então é automático, beleza? É isso aí, gente. E aí, gente, nós encerramos o nosso conteúdo com um trabalho de pesquisa. Esse trabalho vai ser top, vai ser muito bom para você aprender um pouco mais sobre esse assunto, benefícios e auxílios, como se tornar um contribuinte individual no regime da Previdência Social. Eu quero que você vá para o Google, pesquise. Você tem que entregar esse trabalho para mim, tá bom? Eu não tenho carteira assinada, eu sou um autônomo e eu quero ser um beneficiário do regime da Previdência Social, ter direito ao auxílio, auxílio maternidade, eu quero ter direito ao auxílio doença, auxílio morte, auxílio acidente. Posso? Pode. Como é que o que eu tenho que fazer? Você vai pesquisar aonde eu tenho que ir, que documento eu tenho que fazer, o que eu tenho que fazer? Me explica, detalhes. Digamos, eu estou com dúvida, estou te perguntando aqui. Cara, me diz aí, como é que eu faço para me tornar um contribuinte individual? Olha, tu vai assim, faz isso, faz isso, faz isso, faz isso. E qual é o valor que eu tenho que pagar por mês como contribuinte individual do INSS? Para ter direito à aposentadoria, tá bom? Pesquisa, joga no Google, me envia pelo WhatsApp, me envia via arquivo do Word, fique à vontade, não manda no grupo, manda no privado para mim. Vou estar aguardando, não é opcional, é necessário você fazer isso aí. Faz parte do nosso curso. Beleza? Fazendo aqui uma revisão, gente. Hoje você aprendeu sobre benefícios e auxílios. Falamos sobre salário família, salário maternidade, auxílio doença, auxílio acidente. Falamos sobre a CAT, comunicação de acidente no trabalho. E falamos também de Vale
transporte. Semana que vem, olha só, vamos falar sobre salário, remuneração e adicionais, tá bom? Se liga comigo aqui que vai ser top. E aí eu tenho o último recadinho, minha turma, 20AC01. Se liga aqui comigo. Gente, o exercício, ele é quem vai garantir presença no curso seu, na pauta. Se você não faz exercício, simplesmente nós vamos colocar falta. E nós não queremos colocar falta. Nós queremos colocar presença, porque nós queremos que você estude, continue crescendo, continue aprendendo. Galera, separa quarta-feira à tarde, estudo, pega livro, assiste o conteúdo online, já faz o exercício e já parte para a pesquisa do professor Márcio, beleza? Tá ligado aqui comigo, gente? Não percam o foco. Estudem, gente, cresçam, que esse curso vai acrescentar demais à sua carreira. Um forte abraço, fiquem com Deus e conto com vocês na rapidez e na agilidade.